Aí, galera aí do canal. Eu vou falar um pouquinho sobre esse cara aí. Tentar ver o que tem dentro. Como é que funciona? Se a é fonte chaveada, o que que é? Que eu fiquei curioso. Eu achei vários desse aqui. Ele funciona bem até. Mas como é que é aqui dentro? Não sei. Eu acho que é assim. Será que vai quebrar? Não sei. Ele tem uns pinos aqui, ó. Nossa. Ele tem várias travas aqui pro jeito. Será que vai ser destrutivo? Ah, pelo que eu vi, ele tem uma rosca aqui, ó. Nossa, desmontou tudo aqui. Eita. Vamos ver o que tem aqui. O vermelho no meio e isso aqui na lateral. Tá. Uma fonte capacitiva. Bom, basicamente tem um capacitor de, queda de tensão aqui. Uma fonte capacitiva. Tem um resistor. Fusistor, resistor de 1 ohm aqui e o capacitor é o famoso 334 ah, então é 33 nano né, eu acho isso é depois disso tem o diodo, um diodo só meia onda retificação e um capacitor de filtro aqui de 47 micro por 35 volts Aí tem o LM358 aqui, para na parte do do aqui, sensor PI e um BT137. Basicamente é isso aqui. Ah, BT não, gate e tem um outro chipzinho aqui. Que que é esse outro chipzinho aqui? 12F 617. Um amplificador operacional, né? O LM358 é só para amplificar o sinal que vem aqui do PIR, aqui o sensor tá vendo aí ah, tem uma fotocélula também e o ledzinho que fica azul quando passa ou sente alguma presença tá fase carga tem um varistorzinho aqui. não isso é uma, não não é varistor não tem um um capacitor aqui de poliéster aí tem os, os potenciômetros de ajuste esse daqui é o tempo e aqui tem o ah, do, da célula fotovoltaica, né? Se tem mais luz ou menos luz. E a sensibilidade do sensor PI. É um circuito resistente que fica ligado o tempo todo e... É difícil ver quem mais aqui. que pode sofrer mais aqui é esse capacitor de 35 volts aqui. Pode dar um pico de, de tensão na entrada e fazer ele explodir. E aí... Não tem regulador aqui de tensão? Eu acho que esses caras pequenininhos aqui, ó. Eu não deve ser. Z2, deve ser um z né? aqui ó. tem uns carinhas pequenininhos aqui. Mas tem um outro capacitor tem um Q1 aqui também. Tem um capacitor e tem um transistor ali. É fio de siliconado. Um fio de qualidade. Os potenciômetros aqui são de 10k esse aqui 10k 10k são todos 10k não parece sem Enferrujado que nem aqueles potenciômetros trim pot, seja lá como você quer chamar isso aqui. Que potenciômetro é o que varia, né? O resistor é variável e trim pot vem de trimmer potentiometer Não tem nenhuma regulação. Será que aquilo é um Z, não é? Porque Tem Z ali, deve ser 23 está escrito em cima dele, mas ele é pequenininho. Né? Bom, consome uns 15 mA. ele sozinho. E eu já acabei descobrindo o defeito de um sem querer que eu peguei o errado. Eu peguei um que estava ruim. Aí eu descobri um, o problema aqui de cara aqui. Porque tem um resistor, que é o resistor de inrush aqui, fusível. É, fusistor que eles chamam, né? Que é um resistor que queima mais fácil, supostamente. Esse cara aqui, ó. Ele tá aberto. Nesse que tá ruim. Eu peguei o errado, porque eu tenho dois. E eu acabei descobrindo o defeito aí. E eu medi ali. Ó, se eu medir aqui em cima. Ah, deixa eu descarregar esse capacitor aqui. Aí eu medi aqui em cima aqui, ó. Não dá continuidade nenhuma. Então, esse cara tá ruim. Então, aí se você tiver um desse aí e for curioso que nem eu... Eu acabei descobrindo o defeito sem querer. Aí eu coloquei ali, ele, acende, ele acendeu tudo e consome 15 mA. Esse cara aqui é meio difícil ter queimado, tá? Mas não sei. Pode queimar. Aí tem que ver se está funcionando a saída ali também. Mas eu medi que não está em curto. não. Esse triac aqui. Fazendo um teste raiz aqui. <laughs> eu liguei ali o multimetro na saída. E vou ligar a entrada aqui. Quando eu ligo a entrada, ele já dá os cento e poucos volts lá. E depois de um tempo ele desliga. Ó, quando eu ligo, ele pisca o LED, dá cento e poucos volts. Aí vai passar o tempo que tiver determinado ali. Que eu não sei, e vai desligar. Aí só funciona no escuro quando passar lá. Desligou. Então tá funcionando. Só vai funcionar quando ficar escuro. Ó. Viu? Ficou escuro, piscou lá, detectou a presença e acendeu. Tempo. Ah, tá. Tá bastante. Diminuir Aí. Beleza. Funciona. Valeu, gente. Se inscreva no canal e assistam o vídeo, por favor. Mesmo que você não queira ver. Tô chegando ao ponto de pedir: se não quer ver, deixa rolar o vídeo. Pelo menos, porque eu preciso de horas, tá? para poder fazer melhor o canal. Valeu. Muito obrigado. Mendigando me horas aí para vocês, mas eu tô me esforçando bastante para fazer bastante coisa aqui para mostrar para vocês. Beleza? Valeu. Muito obrigado.